A partir do momento que eu senti no meu coração que tinha um Deus vivo, né? Eu comecei a ler a Bíblia. E sempre lendo, sempre escrevendo os versículos, tudo, né? E um dia eu achei o Novo Tempo, né? Que a minha filha falou, ah, tem um Novo Tempo que tem várias coisas ali, né? Daí eu comecei a assistir o Novo Tempo, isso há mais de 5 anos, eu acho, por aí, sabe? E comecei a assistir, gostei, e a partir do momento eu quase. O Novo Tempo era direto na minha casa, direto, direto. Aí comecei também ouvindo rádio, né? E sempre na presença de Deus, né? Cada vez mais me fortalecia lendo a Bíblia, né? Porque Jesus tem muita coisa para nos ensinar ainda, né? E a Bíblia é um meio que a gente aprende, né? Todas as coisas que Jesus quer tá ali, né? Só a gente folhear, ler. Tudo que passava eu gostava, tudo. Gosto, né? Até agora, né? Tudo. A gente assiste. Aqui em casa é só Novo Tempo. E faz tempo já. Assim, direto, direto, faz o quê? Acho que uns 4 anos. A gente nunca mais colocou em outro canal. Então, a minha filha recebia essas revistas, né? E passava tudo para mim. Aí, quando eu já tinha lido tudo, eu passava para outras pessoas. E é muito bom, né? A gente saber que tem as revistinhas que o Novo Tempo envia, tudo, né? E eu quero participar de mais revistas, né? Eu tenho umas que eu ganhei aí, mas eu quero ver se eu peço mais as que eu não tenho, né? E vou continuar. Porque a vida da gente muda, né? Muda muito, muito, muito. A vida da gente muda bastante. Ah, é tudo, né? Mudou tudo. É muito bom, é gratificante. Não sei viver mais sem o Novo Tempo. Eu já levanto, já ligo a televisão, já ouço todos os programas ali. Vai passando, né? Todos eles e eu vou assistindo e vou. E assim, a minha vida é o Novo Tempo. O tempo inteiro.